Então é esse Deus que nós seguimos, mano. Vou botar no balanço geral. Esse Deus que nós seguimos. Glória a Deus. Pega o telefone que eu falo que essa senhora tem que chegar. É, liga mesmo. Você me chamou de piranha. Você me chamou de prostituta agora. Eu vou mostrar a senhora. A rua tá toda por aqui, ó. Tá todo mundo aqui, ó. A rua tá toda aqui. Você. Você me chamou de prostituta. Tá entendendo? Você sai daqui. Você me chamou de. Vou voltar a dizer: todo aquele que não faz a vontade de Deus é prostituto, é prostituta, é mentiroso, é enganador. Quem tá falando a palavra, você consegue a palavra de Deus? Você é o mentiroso que faz a vida de todo mundo. Aleluia! Tá? Você é um. Ai, fala.